Pessoal, hoje eu vou decorar o meu kit de higiene para minha escola. E ele é todo personalizado. Assim, eu e minha mãe, a gente faz essas etiquetas com contact preto e essa canetinha branca. E ela comprou esse kit aqui, custou R$4. Aí, eu vou mostrar como é que eu faço. É só colar aqui, é bem fácil. E daqui a pouco a gente volta. Olha como ficou bonitinho. Tchau! Então, gente, eu voltei e tá tudo pronto, ó. E como eu falei, eu usei contact preto. Eu só descolei do que eu escrevi aqui. E olha, esse foi álcool spray, álcool gel, protetor solar e hidratante. E aqui tá a sacolinha que eu carrego pra por dentro. E esse é o meu kit de higiene. Espero que vocês tenham gostado. Tchau! Gente, eu lembrei, ó, ainda tem o repelente e a pazinha pra passar os cremes. E agora tá completo. Espero que vocês tenham gostado. Beijo, tchau! Ficou assim, pessoal. Beijo, até a próxima!